Olá, meus amados irmãos, louvado seja Deus. Queridos, tem uma palavra de Deus muito importante para a tua vida hoje, tá? Nós estamos aqui no sertão do Ceará, estamos aqui no período do verão, né? Um período onde não tem chuva aqui no Nordeste, né? O período do verão é um período sem chuva. E eu vou mostrar para vocês aqui um contraste muito grande. Tá tudo muito seco aqui atrás da Viviane aí, tá? E aqui atrás de mim você tá vendo essas plantas aqui, tudo coloridinhas. E eu vou pedir só para ela mostrar para vocês onde tá seco, para você poder entender o que é que eu quero falar. Vamos lá. Vamos dar. Tá tudo muito seco, irmãos. Se não tá dando para você ver direito aí, pode ter certeza que tá tudo muito, muito, muito seco mesmo, tá? Muito seco, olha só. E aí, normalmente, tudo isso aí, irmãos, tudo isso aí normalmente é verde, né? Quando chove. Mas, como você pode perceber, do lado de lá, tudo seco. Do lado de cá, embora, né? Lá para baixo também, obviamente, tá tudo seco. Mas aqui em especial, tá tudo verde. Isso tá verde porque alguém plantou. Isso tá verde porque alguém cuidou. Nós vemos plantas aqui, eu não sei o nome de plantas, né? De flores. Nós vemos aqui flores verdes, vermelhas, amarelas, laranjas, tá? E todas elas estão viçosas, estão muito bonitas, tá? Embora o solo seco, mas todas estão viçosas e bonitas. Por um detalhe, porque alguém plantou, alguém cuidou e alguém está regando para que assim permaneça. Sim, já do lado de lá não, onde você viu que está seco, tá? Ali está muito seco, não tem ninguém... Já está plantado, mas não tem ninguém cuidando, não tem ninguém regando, tá? Porque, obviamente, a regação ali vai depender do tempo de Deus para a chuva, ok? Mas quando chover ali, tudo vai nascer novamente. Então, o que eu quero falar para você, querido? Que a tua vida com Deus, a tua vida espiritual com Deus, ou ela pode se tornar um terreno seco, sem nada, como aquele terreno lá atrás, como ela também pode ser, mesmo no tempo de seca, mesmo no tempo de escassez, a tua vida com Deus, a tua vida espiritual, ela pode ser como um terreno desse. Se ela for cuidada, se ela for tratada. Eu tenho visto muitos cristãos falarem, eu estou morrendo espiritualmente. Eu estou muito fraco espiritualmente. E aí corre o risco seriamente de ficar como aquelas árvores do lado de lá, sequíssimos, sem folha alguma. Mas se mesmo estando fraco, mesmo estando se sentindo frio, você ainda assim continuar cuidando da tua vida espiritual, continuar cuidando da tua vida com Deus, querido. Embora a terra possa estar seca, mas se tiver alguém para regar, se tiver alguém para cuidar o que já foi plantado, com certeza, meu irmão, sim, a sua vida espiritual vai estar assim, viçosa também na presença de Deus. Então você tem que regar, você tem que cuidar com os dois principais elementos únicos que podem tornar a vida de oração de um homem e de uma mulher viçosa, fervorosa, que são vida de oração e a leitura da palavra de Deus. Só assim a sua vida espiritual ela pode se tornar viçosa, meu irmão. O terreno vai estar seco, está tudo seco, um monte de gente morto espiritualmente, né? Corre atrás de heresia, de riquezas, aquela coisa toda, com promessa de pastores enganadores. E a sua vida pode estar assim, ó, toda verdinha, coloridinha. Então, meu irmão, cuida daquilo que Deus te deu, meu amado. Leia a Bíblia todos os dias, mesmo estando desanimado. Busque falar com Deus em oração todos os dias. Não é obrigado você passar 1 ou 2 horas falando com Deus. Se você pelo menos dedicar 10 ou 20 minutos por dia para falar com Deus todos os dias, 10 ou 20 minutos ali, tá? Falando com Deus em oração, mesmo na frieza, na secura espiritual, a tua vida pode florescer. Tá, queridos? E se envolva com os trabalhos de Deus. Se a sua igreja tem evangelismo, se a sua igreja tem missões, se a sua igreja trabalha com evangelismo, com missões, se envolva, trabalhe, vai pegar folhetos. Pastor, não estou congregando em nenhum ministério, não tem problema, arruma folhete, querido, e vai distribuir nas ruas, nas praças, vai falar que Jesus está voltando, vai falar que haverá um julgamento, vai pregar o arrependimento para as pessoas, tá? Chamar as pessoas à conversão, ao arrependimento, a se aproximarem de Deus, querido,
Mas é, e se você congrega em algum lugar também, você pode chegar mais cedo no culto, você pode ajudar a abrir as portas, pode ajudar a limpar as cadeiras, pode ajudar a recepcionar os irmãos chegando, você saudando eles com a paz do Senhor, seja bem-vindo, arrumando uma cadeira, um banquinho, um local para os irmãos se sentarem. Assim, querido, você vai estar se envolvendo com as coisas de Deus e isso vai ser muito saudável para você. Mas o problema de hoje qual é? O problema de hoje é, os crentes não querem orar, os crentes não querem ler Bíblia, os crentes não querem evangelizar, não querem chegar cedo nos cultos, são os últimos que chegam, os primeiros que vão embora, não querem ajudar em nada, não querem pegar na mão de ninguém, não querem ajudar em nada, chegam no culto apenas como se fosse um clube onde eu vim fazer minha participação, senta, participa e vai embora. Querido, por isso que muitos estão morrendo, meu irmão. Não estão cuidando, não estão regando, não estão zelando pelo que Deus deu, pelo que Deus lhes deu na vida espiritual. Então te faço esse convite, meu irmão. Ou você quer que a sua vida espiritual esteja seca, como essa vegetação seca. Ou você quer que a sua vida mesmo, num tempo de sequidão, ela esteja assim, viçosa, tá? E fervorosa na presença de Deus. E isso vai depender da sua busca. Isso vai depender da sua ação, da sua atitude, ok? Temos visto muitos crentes, principalmente reformados, calvinistas, morrendo espiritualmente por não compreenderem isso. Ah, já estamos eleitos, já fomos salvos, então não precisamos fazer mais nada. Querido, nós precisamos cuidar da nossa vida de oração. A coisa pior que tem na vida de um crente é ele viver numa frieza espiritual terrível, na escassez espiritual terrível. Então fica aqui essa palavra para você. Eu espero que Deus fale o teu coração, abençoe e te fortaleça em nome de Jesus. Grande abraço e Deus abençoe.